Olha essa história. Um pai é suspeito de abusar da própria filha de apenas 12 anos. Sabe quem descobriu tudo? O irmão dela, que mora no exterior. Rafael foi quem percebeu o comportamento diferente da irmãzinha adolescente. 12 anos nem é adolescente, é criança ainda, né? A partir de 13 que a gente fala que é adolescente. O irmão, ao conversar com a menina, percebeu que tinha algo de errado com a garotinha. Sabe o que esse irmão fez? O cara tá morando em outro país, tá com a vida dele lá. Ele imediatamente pega um avião, sai da Irlanda e retorna ao Brasil em busca de justiça. Quando tudo veio à tona, uma surpresa para tornar o caso ainda mais estarrecedor. A mãe da menina de 12 anos sabia de tudo, sabia dos abusos. E o homem de 49 anos, pai da menina, conseguiu fugir. Está foragido. Roda a reportagem Balança. Durante mensagens trocadas, ela se mostrou depressiva e sem vontade de viver. Ela não queria mais viver, que a vida dela estava muito ruim. E isso para uma criança de 12 anos, eu achei muito complexo, né? E aí ela começou a me contar um pouco, mas aí ela falou assim: Rafa, eu não vou conseguir te falar o que aconteceu, mas eu vou digitar e eu te mando. O que ela digitou? Tinha sido abusada pelo meu pai. Assim que Rafael soube do ocorrido, ele conseguiu uma passagem de volta para o Brasil e 5 dias depois estava aqui se inteirando dos fatos. A família pressionou a mãe em busca de uma resposta, até que ela levou a filha até a delegacia para prestar depoimento. De acordo com a denúncia, o pai abusou da adolescente 4 vezes. Maurício Matheus Monteiro Chaves, de 49 anos, é um foragido da justiça. A advogada também pediu a prisão da mãe da vítima, já que ela tinha conhecimento dos fatos e nada fez. Neste trecho do depoimento prestado na delegacia, a adolescente diz que após voltar da casa da tia, onde aconteceu o primeiro abuso, ela contou tudo para a mãe. Na semana seguinte, o estupro voltou a acontecer. E mais uma vez ela desabafou com a mãe, que apenas disse que ia ver o que fazer. Diante de tantos fatos, a família descobriu que a irmã mais velha do Rafael, apenas por parte de pai, que mora em Angra dos Reis, litoral do Rio de Janeiro, também foi vítima do mesmo crime. Segundo a família, ela foi morar com o pai em Belo Horizonte em busca de oportunidades de trabalho. Durante os 8 meses em que morou no local junto com o pai, ela sofreu esses abusos. Algumas das vezes, a filhinha de 2 anos acompanhou tudo. Ela também teria sido ameaçada com uma arma. O registro dela foi feito na cidade de Angra dos Reis em 2018, mas o processo teria sido arquivado por um erro da justiça. A esperança é que o depoimento da outra irmã possa reforçar os riscos que Maurício representa para a sociedade, para que a justiça seja feita mais rapidamente. A adolescente, hoje com 13 anos, está estudando e fazendo acompanhamento psicológico. Ainda está aterrorizada com tudo que viveu. Ela tem muito medo de, um exemplo, para ir no shopping, para ir num aniversário, para sair, para ir numa padaria, que é aqui bem perto da gente, né? E a gente também tem muito medo, né? Porque o que pode vir a acontecer com ela, né? Então, a gente está vivendo nisso. Enquanto ele estiver foragido, a gente não tem tranquilidade para viver. E a justiça seja feita, sabe? A minha irmã hoje, ela está fazendo um tratamento psicológico, mas assim, é uma coisa que nunca vai mudar na cabeça dela, sabe? É uma coisa que aconteceu com ela pequena e que vai, infelizmente, refletir na vida dela toda. Tá aí, a polícia está nesse caso, esse irmão, um herói, e a polícia tem que trabalhar para colocar esse homem atrás das grades.